abraço, galerinha do meu agrado. Seja bem-vindo aí mais um vídeo aí, Bocão GFM 001. Galerinha, estamos aqui indo em busca ali do Goiânia, resolver alguns problemas lá. Eu, o Paurão lá, ó, o Sirinho tá capotado. E o John Boizão, GFM 005. Em busca do Goiânia então, e vamos estar resolvendo aí os negócios do nosso novo carro aí do canal. Então, pessoal, aí dá continuidade no vídeo aí para estar assistindo o vídeo aí. As cozeradas do nosso novo carro aí. Ó, o Paulão aí, ó, pai do Gustavo, inscrito no canal. Hã? O John Boizão. Falou, galerinha? Então é isso aí, dá continuidade no vídeo aí. Solta a vinheta aí, PH. Tá? Lindo. Aí é feio. Aqui. É feio, velho. Ele é um cara feio, mas aqui é feio. Aqui. Parece meu pai, velho. Parece meu pai, velho. Tá falando que rasgou hoje, né? Juninho, acabou de passar e puxou a unha mesmo. Com a unha? Foi. Certo. Quem que é você? Aí, você vê. Aí, ó. Ah, pra mim, feiura, já que você não bebe mesmo, só pra você ser. Você tem um prazer. Os dois, hein? Na negocia é bêbado, porque senão negocia não, né, velho? Eu gosto de você negociar com você, tomando que você gosta. É verdade. Coisa do mal? Olha aí o homem do Todd aí tá aí, ó. Ei. Eu tenho um carro igual patinete, ó. Só fica guardado a teia de aranha, tem que ficar limpando a teia ali, fazendo polimento. Passando pretinha, não, Gordi? Chama. Mas na hora que bota na rodagem. Daqui faz a diferença, tem boca não. Como é que é? Vem comprar o sem bocão, deixa eu te falar um negócio. Você tem que comprar que não é boteco, não. Fora as que já guardou pra lá. Né? Fora as que já guardou. Pessoal, precisar de comprar. Tem um amigo meu lá, chama Tarcísio, ele dá um de rico. Ele comprou uma turbina e comprou lá do Macha Schuster. Você compra aqui, Tarcísio, ó. Aqui, ó. Entendeu? Ah, é? Eu falei com o Elor, você quer que leve pelo menos um chaveiro daqui que eu vou levar pra você, você não dá conta de comprar. Eu não tenho que comprar, não, Aurélio? Não, porque nós não. Mas BM não dá tempo. Não dá licença, que eu gostei que conhece aqui. Ó, o homem aí. Falou, pessoal. Segue o Instagram do homem aí, ó lá, ó. Ó o Instagram aí, ó. Max Power. Esse cara aqui, eu vou te contar. Esse aqui é melhor de desconto quem vim aqui, viu? Falou, rapaziada. Tamo junto aí. Você bebeu, mostra pro povo que você é pinguço. Sou não, sou. Já sabe, né? Foi o Renatinho doido, entendeu? Falou, galerinha. Tamo junto aí, é nóis. E aí? Oh. Maria. Olha aí, Renatinho Júnior. Bora, só terminar aí o motor aí, nós já vai. Vai levar lá pra oficina lá pra nós fazer o trem direito ou não vai? Arrasta pra cima que aqui. Ô Joninho, eu vou colocar um vídeo dele aqui, vai montar até em pé, que eu filmei em pé pra. Entendeu? Sai no vídeo aí. Sai o carrão aí, pessoal, ó. Não divulga a placa. É verdade. Porque é da restrição. Ó. Mandei fazer essa casa paga que você paga caro pra fazer. O carro tá com esse documento aí, ó. GFM Brasil. Olha o carrão aí, ó. Vai ter que dar o talentão nele agora pra. Meio escuro aqui, pessoal. É bom. Já compramos um volantão top. Vamos ver se nós vamos lançar um câimbro, um freio de mão. Daqui a gente puxar em pé assim, ó. Tá aí o carrão aí todo pintado de branco. Interior. Vocês não vai dar uma mexida depois, não vai. Ela vai pintar o Chuck Norris aqui de preto, ó. Aí. Uns trenzinhos que tá faltando. O carrão é bom de lata, ó. Aí. Olha os brinquedinhos novos que nós trouxemos aqui. Essa porcariazinha aqui, ó, pessoal. Se eu contar pra vocês que ficou 7 mil reais, vocês não acreditam, não. Mais de 7. Esse tantinho de trenzinho aqui, ó. Aqui o volante, ó. Vou mostrar pra vocês aí. Aí o volante top. Tá? Sirinho que escolheu, viu? Não vou mentir, porque depende do jacaré. Aí. Volantão top pra colocar ele todo em camurça. Fala, menino feio. Aí, ó, pessoal. Peraí que eu vou travar o vídeo aí pra encapar isso aqui de novo pra guardar, porque nós é nojento. Aí, volantão guardado. Tem várias pecinhas aqui, sensor, filtro.
tampa de capô. O que mais? Negocinho de guardar o filtro. Ainda vou prender o nome de tudo, viu? Tem que falar a verdade, não sei não. Nossa, tem um mundo aí de sensorzinho. E braçadeira pro patinete aqui? Braçadeira cromada. Hã? Você quer ver um aspirado bonito funcionando? Quero. Quer? Eu não quero aí. Longe. Ô, Bora, ele falou que nunca vi um aspirado bonito funcionando. É. Você tá com dó de ligar? Hã? É, ah não, aí sim. Uai, credo aí. Tá de borrachinha vermelha, ó. Você já viu um aspirado? Você nem vem cá pra você ver que você gosta. É, eu gosto muito. Gosto muito. Agora é muito adulto, né? Eu nem gosto. Vamos ver se esse trem brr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 
Tá certo, Juninho? Renato, preparações, você vai preparar o ômega pra nós aí. É isso aí. Se Deus quiser e Ele quer, vai ser sucesso. E a gente vai estar aqui em Goiânia direto andando. E eles também vão estar sendo convidados pra estar aí andando na nossa região lá. Você vai conseguir um espaço. Tá, não, pretinho. Não. Põe o boné pra trás, que você tá dançando. Ele que implicou você, Bocão. É, você tem que marcar. A cara da minha, né? Com esse cara lá. Ó, nossa amiga ali, ó. Gustavo. É o Gustavo aí do MUC. Não é não, Gustavão? Vai, manda um abraço aí pra quem tá você quiser. Tá no Bala de Prata, vai lá andar com nós. Ah, ele é o homem do Bala de Prata. Vai lá andar com nós lá. Eu vou de raia também, vou caiar com o jacaré. Ele comprou Bala de Prata, filho. Eu fiquei namorando ele e não comprei, e aí ele foi lá. O dinheiro dele tá sobrando, meu, não tá, a situação tá meio difícil. Agora vai juntar as peças dos dois. É, um pouco vermelho, um pouco... Separando as peças, Gustavo. Tá bem, ainda tá sobrando muito, mas depois tá vendo pra nós depois. Tá ou não tá, Pretinho? Tem mais. É, lá tem uma cabritada danada lá. Tá te vendo que você é meio escurinho aí, ó. Aí, ó. Rapaziada, então é isso aí, agradecer todo mundo aí, rapaziada de Goiânia aí. Não só eles, mas todo mundo aí que vier participar dos nossos eventos aí, tá sendo bem recebido aí, tamo junto aí, agradecer todo mundo aí, é nóis. Isso aqui é o pouco do que Deus tá proporcionando pra nós aí, se Deus quiser e Ele quer. E nosso amigo Juninho ali, olha lá ele, ó. Tá ventando, tá ventando. Só o chiclete aí pra lá, Juninho. Fala comigo, bebê. Manda um abraço pra todo mundo aí, Juninho, só falta você. Fecha com chave de ouro. É nóis, timba. Paramos aí pra dar uma mijada, olha. Se liga. É não, com o Paulão. Aí, natureza bonita. Sei onde que eu tô, não. Só sei que a pista deixa de ser duas, a ponte é só uma aí, ó. Tem que chegar devagar, viu, gente? Água clarinha, vê lá dentro, hein? Em busca do QTH de sossego, né, galerinha? Bora botar pegada. Olha lá, tá trem debaixo da pampa pregada, olha lá pra vocês aí. Deve ter sido naquelas águas lá de Goiânia ontem, olha lá. Nessa colinha, né? Fez enxurrada lá ontem. E aí, galera? Chegamos aí de viagem aí, Paulão ali, ó. É, Paulão? Fala aí. Trouxe a meninada aí pra pegar umas camisas aí, ó. Meninada aqui, ó. Gustavo, né, Gustavo? Gustavão aí, GFM. Gustavão, Petitinho ali, ó. Como é que é seu nome aí, Petitinho? Fala aí. Ô, Davi, dá uma olhada pra galera. Fala oi assim, pessoal. Falou. Sair no canal lá. Você não queria sair no canal? É, no canal do tá saindo aí, ó. Aí, ó. Paulão e o Chuck Norris aí, fala seu nome aí, Chuck Norris. Caio. O Caião aí, ó. Caio Piac. Galerinha do Pá de Minas. Falou, tamo junto, é o Paulão. Chegamos bem lá do Goiânia. Nossa, aí. Botamos correndo na pampa, quebrou o para-brisa, mas chegamos, né, Paulão? A pampinha aí, 200 por hora. Olha que liga aquela botoeira lá que assou naquela turbina, né? Aí, eu vou vai correndo, assim, Paulão? Nossa, o que é que chorou é, umas né? Duas vezes no trevo ali, só que eu botei correndo com o canto da pneu. É top, é show. Alô, rapaziada, tamo junto aí, é nóis. E aí, rapaziada, então é isso aí, vamos finalizar mais um vídeo pro canal aí. Agradecer nossa amiga aí, Piloto Jacaré, mais uma vez. Comprei o carro dele aí, tá me ajudando a finalizar o carro, fazendo algumas melhorias aí no que, nós, que tava dentro do nosso combinado. E vamos botar pra gerar e vamos ver o que, que vai ser, né? Que aprender a tocar o trem aí. É, fiz as brincadeiras aí no meio do vídeo que vou empurrar ele tudo e tal, mas... É sem comparação, até eu pegar a manha de tocar um carro desse, apesar de eu ser meio doido, é, vai demorar um pouquinho, e ele já é um piloto de profissional, né? Agradecer também o Juninho Gordinho, vai ter que colocar uma, aqui, coloca aqui, PH, ó, e censura no meio aí aquela fotinha, que a hora que nós tava tirando a foto pra capa do vídeo, ele entrou no meio lá e mostrou o AIS. Agradecer então o Juninho Gordinho. Juninho Gordinho é guincheiro, perdeu 3 fretes lá pra ficar com nós. Tem 3 caras ligando pra ele, ô, vem cá, guincha meu carro. Não, hoje eu tô trabalhando. Agradecer aí também o meu amigo Renatinho Preparações e o filho dele aí, o Gustavo, pela ter chamado nós aí pra tomar uma lá na casa dele. Feito um churrascão pra nós aí. Vamos tirar o carro lá do mecânico lá. É, lá do Wagner mecânico lá e vamos levar lá pro Renatinho pra ele acabar de. Fazer as preparações no carro aí, parte elétrica pra nós aí, pra finalizar o carro, né? E disse que vai ficar de quino no carrão, vamos ver. E aí a gente vai botar pra cá o suporte. Se Deus quiser e Ele quer,
Graças a Deus, Deus deu talento aí. Tudo que eu peguei até hoje pra tentar, eu consegui andar bem de carro. Quando eu era mais novo, eu fazia manobra de carro aí também, né? No freio de mão. Rodava 540 de carro aí, 720 no freio de mão. Peguei motoca, aprendi. Peguei motoca grande e aprendi. Andava de 200 por hora numa roda de motoca, mais ou menos. Mas eu sempre tive essa vontade de ter um carro tração traseira. E desde quando eu era novo, minha vontade sempre foi ter um Chevette. Até falei, meu primeiro carro vai ser um Chevette. E a vida vai dando uns traços diferentes pra gente aí. E não acabou não sendo um Chevette. Mas eu tinha esse sonho. Depois de velho, vou conseguir conquistar ter um carro tração traseira. Não um Chevette, porque o bocão não tá cabendo dentro do Chevette. Que eu sendo dentro do Chevette, seria, eu fico até assim, ó. Eu sou alto demais, né? Aí vocês aí, na caminhonete. Dependendo do carro pequeno que eu sento, a cabeça fica encostada no teto. Mas é isso aí então, pessoal. Finalizando esse vídeo aí. Agradecer então mais uma vez aí todo mundo de Goiânia. E daqui uns dias a gente vai voltar lá em Goiânia agora pra buscar o carro. Acho que mais umas 3 semanas finaliza o carro aí. E é isso aí. Falou, galerinha. Deixa nos comentários aqui o que você quer ver da gente aí nesse carro. Pessoal, aqui não é inscrito no canal do Piloto Jacaré, corre lá nesse canal aqui. Também tem o Instagram dele, vai deixar aqui no cantinho aqui. O conteúdo dele é super bacana. Ele é só feio, mas é feio, véio. Pensa num cara feio. Usa filtro com borra, sem filtro, que eu cheguei lá, meu Deus do céu. Mas tá valendo, não tem que achar um bonito, mas ele é feio. Falou, galera, então é isso aí. Também o Renatinho Preparações aí, deixou o Instagram dele aqui no cantinho aqui pra vocês aqui. E tamo junto aí, até o próximo vídeo, time.